Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei o cálculo do valor de uma expressão numérica. Vamos determinar o valor dessa expressão numérica, bem aqui. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Para calcular o valor dessa expressão numérica, eu vou começar dando prioridade para as potências. Já que a gente não tem parênteses, então a gente pode começar dando prioridade para as potências. Bem, aqui eu tenho uma potência, 7 ao quadrado, bem, aqui eu tenho uma potência, 3 ao quadrado, e bem, aqui eu tenho uma potência, 10 elevado a zero. Bom, preste atenção, tenho certeza que você vai entender, beleza? 7 ao quadrado, 7 elevado a 2 assim, é o mesmo que 7 vezes 7, ok? Professor, e esse 2 aí? Ele significa que temos dois fatores repetidos. Você tem 7 vezes 7. Esse 2 corresponde a dois fatores que eu tenho bem aqui. E 7 vezes 7, você sabe, é 49. Então, bem aqui... Em vez de 7 ao quadrado, eu já escrevo 49. Professor, e o 3 ao quadrado vai ser da mesma forma? 3 ao quadrado é o mesmo que 3 vezes 3. Fácil assim. E 3 vezes 3 é igual a 9. 3 elevado a 2, isto é, 3 ao quadrado corresponde a uma multiplicação com dois fatores repetidos. É 3 vezes 3, que é igual a 9. E é isso que eu vou escrever bem aqui. Beleza? Professor, e o 10 elevado a zero, cara? Pronto. Por definição, vamos definir que todo número elevado a zero vai ser igual a 1. Exatamente. Quando o expoente for zero, eu escrevo 1, professor. Isso mesmo. Então, 10 elevado a zero é 1. E o restante da expressão eu vou só repetir. Então, eu tenho 49 menos 40, bem daqui. Aí, a gente tem ainda mais 18. O 18 vai ser dividido por 3 ao quadrado que é 9. E a gente ainda vai subtrair 10 elevado a 0, isto é, 1. Pronto. Na primeira etapa, a gente calculou o valor de cada uma das potências. Já que a gente não tinha parênteses, a gente pôde começar logo por aí. Beleza? Pronto. A nossa prioridade agora vai ser essa divisão. Não vou fazer conta de menos nem de mais, porque eu tenho aqui essa divisão. Tenho que fazer a divisão primeiro, ok? Quanto que é 18 dividido por 9? É muito fácil, eu vou te dizer. 18 dividido por 9 é igual a 2, até porque 2 vezes 9 é 18, beleza? Então, agora eu vou trabalhar com o restante. Eu posso olhar para cá, por exemplo, quanto é... 49 menos 40, 49, tira 40, fica só 9. A este 9 eu vou adicionar ainda o 2, que é o resultado daqui, e depois eu vou subtrair este 1, que eu vou repetir bem aqui. Então, vamos lá, já estamos quase terminando. Você vai ver, é muito fácil. Agora eu tenho apenas a adição e subtração, vou fazer na ordem em que aparecem, tá? Então, vou começar fazendo aqui, ó. 9 mais 2. Quanto é 9 mais 2? É igual a 11. E a este 11, eu ainda tenho que subtrair aquele 1 ali, né? Então, vou trazer bem para cá. E você sabe que 11 menos 1 é igual a 10. Sendo assim, o valor dessa expressão numérica aí do começo é 10. Lembre-se, um número ao quadrado é ele multiplicado por ele mesmo. Lembre-se, um número elevado a zero, seja lá qual for o número, vai dar como resultado 1, um. beleza? Este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele ajudou, você pode deixar um comentário com uma carinha sorrindo, eu vou gostar de ver. Agora, se você quiser continuar praticando, você pode tentar resolver essa outra expressão numérica bem aqui. Quanto é 6 ao quadrado menos 5 ao quadrado assim, entre parênteses, vezes 3 ao cubo menos 10 ao quadrado? Veja que, como aqui você tem parênteses, você vai trabalhar primeiro com o que você tem dentro dos parênteses. Aí, depois, você vai trabalhar com o restante da expressão. Se você puder resolver, deixe um comentário com a resposta que você encontrar. Eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui. Se esse vídeo te ajudou e você quiser me ajudar de volta... Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. Um abraço e até a próxima. Tchau!